Na noite do dia 2 de maio, a Polícia Militar do Estado de Goiás estará realizando um exercício simulado de ataque a bases de valores no setor Santa Genoveva. Nós passamos para comunicar a toda a população que o exercício é controlado e seguro. Onde haverá explosões devidamente controladas no ambiente em simulação de roubo de empresas de valores. A população, então, não se aproxime. Acontecerá ali disparos simulados e explosões para o treinamento dos nossos policiais.